comendadora, por favor. Ó, eu vou confessar uma coisa pra vocês. Hoje eu me emocionei de uma maneira que eu não me emocionava há mais de 10 anos. É verdade. Eu não lembro de ter me emocionado tanto no show assim como hoje, porque eu vi tantas músicas que eu não vi há muito tempo. Muito legal, professor. Muito obrigado por ter vindo. E outros que eu vejo também, a gente sempre vê, mas hoje é um dia especial, a gente sempre se emociona mais. Obrigado por ter vindo. Não esquenta a gente não, tá bom? Deixa eu apresentar a banda pra vocês. Guitarra solo, pedal steel. Há 13 anos na West Rock, Gustavo Joares. É o caçula da banda aqui, um ano e meio com a gente. Felipe Joares. Aqui no teclado vocês viram lá os... Eu hoje ele está 50% de massa muscular e etc. Na foto tinha dois. Né? Esse cabelo azul aqui, ó, já me falaram. Naquele tempo de loucura, eu acho que eu fiz a boca na cara e nasceu ele. É contrabando, era da Amazônia. Essa piada é do Sergipe, tá, gente? É só temporada. Pegados e vocais, Edê Silva. Esse cara aqui é o seguinte, eu sempre fui fã dele há muito tempo. Melhor músico de música country que existe no Brasil, com certeza. Grava com todos os músicos grandes aí. Ele toca banjo maravilhosamente bem. Violão e vocal, Edson Moreira Araújo. Vila Vino, tem que falar. Sérgio Gavoglio. Aquele cara na foto ali, ó, é o Chicão. Isso não, ele já não está sobre pé, ele consegue. Eu quero agradecer a vocês e pelo carinho. E desculpe por ter que fazer o show nessas condições, mas minha coluna hoje está desgraçada. Obrigado! A idade nunca, sabe? Nunca aconteceu isso comigo. Conta massa! Faz 21 anos que eu estou com esse cara aqui, ó. Oséias Filho! Antes de apresentar, é o seguinte: o cara que cuida do site da IOG, ele faz a parte de internet da West Rock todinha, é o Vitor. Tá aí hoje, cadê o Vitor? Obrigado, Vitor. Obrigado, valeu aí. É com eles, viu? Que é, vocês têm que falar. Ele cuida do site da West Rock, ligado na www.westrock.com.br. Site em manutenção. Muito de bom. Nosso hoje, por algum tempo, foi uma demira, não sei o que ele tá. Ele tá bebendo por aí. Segurança particular, gente. Pode ver sair hoje. O Buiu não veio hoje porque tá trabalhando em outro lugar, não deu pra mim vir, mas vocês lembram do Buiu, né? Quem lembra do Buiu aí, levanta a mão? Do Tropa de Elite. Os caras lembram mais do Buiu do que de mim. Você é pequeno, né? Concordo. Impressionante. Faz 3 anos que a gente falou assim. Achamos a pessoa que tem a pegada e a alma da West Rock. Vocais, Kézia Nunes. Kézia!
Nossa!